gente, tudo bem com vocês? Começando mais um vídeo aqui, vai ser um vlog hoje, né? Vou mostrar pra vocês um pouquinho do meu dia. Aí já mostrei pra vocês, né, agora de manhã, arrumando a cama. Daqui a pouquinho vou lá preparar o meu café e mostrar pra vocês. Hoje eu vou fazer uma coisa bem legal, que é meu bronzeamento artificial. Eu já fiz uma sessão, gente, deixa eu mostrar pra vocês aqui, ó. Eu já fiz uma sessão. Fiz em outra clínica. Eu até comecei a gravar o vídeo, tudo lá, indo lá fazer a sessão. Mas confesso pra vocês que eu não gostei muito do atendimento, então eu resolvi não mostrar a sessão que eu fiz lá. Isso já tem mais de 2 semanas. E agora eu decidi fazer em outra clínica, que é na cidade aqui do lado de Itajaí. Na cidade do lado, a cidade é Itajaí. E meu horário tá marcado lá às 7h20 da noite. Então eu vou ter que ir pra lá. Dá mais ou menos, acho que uns 20 minutos, apesar que o acesso que a gente vai, né, pela BR hoje tá paralisado, porque hoje é um dia depois das eleições, então o pessoal tá fazendo uma manifestação. Talvez até final da tarde esteja liberado, talvez não, mas a gente tem um segundo acesso que é por dentro de Balneário Camboriú, e a gente sai pela cidade de Itajaí, entra pela cidade de Itajaí, e daí dali não é tão longe também. A gente consegue chegar, acho que dá uns 10, 15 minutinhos a mais só de trânsito. E é isso, gente. Vou mostrar pra vocês um pouquinho do que vai ser meu dia, as coisinhas que eu tenho que levar pra lá. E é isso. Vou mostrar pra vocês o que acontece por aqui, tá? Então, bora lá. Gente, vou fazer uma omelete de almoço também. Vou fazer carne, arroz e omelete hoje. Vai ser o nosso almoço. Essa omelete eu vou fazer diferente do que eu sou acostumada a fazer aqui em casa. Eu coloquei aqui 3 ovos. Eu vou dividir esses 3 ovos, porque aqui em casa nem todo mundo come cenoura. E eu vou botar cenoura nessa nossa omelete para ela ficar um pouquinho mais nutritiva. Daqui bati os 3 ovos. Vou colocar uma pitadinha de sal. Dei 2 pitadinhas, gente, de sal aqui, ó. Vou bater. E vou colocar aqui a minha frigideira. Já untei com óleo aqui, aliás, com banho de porco. Bater bem, né, pra diluir bem. Aí aqui, vou deixar esquentar um pouquinho aqui. Passar bem a banha de porco. E daí aqui eu separei um pouquinho de cenoura, ralei com casca e tudo, por isso que tá meio escurinha assim, por causa da casca. E separei um pouquinho de queijo Minas padrão também pra colocar aqui e dar um gostinho. Tô sem cheiro verde, tô sem temperinho. Ai, eu tenho um temperinho aqui que vai me salvar, ó. Vou colocar esse aqui, paguei R$3,30 nesse pacotinho caro, né? É que eu compro no mercadinho aqui perto de casa, daí as coisas são mais caras ali. Cebola, alho e cheiro verde. Vou botar esse aqui de temperinho. Já tá aqui fritando, agora eu vou colocar o ovo. Coloquei até um pouquinho a mais do que eu devia botar. Daí já vou largar aqui a cenoura pra ela ir cozinhando junto com os ovos. Vou até baixar o fogo aqui pra ficar mais baixinho. Vou colocar a cenourinha aqui. Daí agora eu vou largar, eu cortei o queijo assim, pinhos, né? Vou largar assim, ó, pra gente. E agora eu vou botar esse temperinho aqui por cima, assim. E agora, gente, acho que
que eu vou fazer aqui? Vou largar o resto daquele ovo, já que sobrou bem pouquinho. Vou largar aqui por cima. O que que vai dar aqui? E depois a gente vai virar, né, essa omelete aqui. Nunca fiz com cenoura. Já fiz assim com legumes e outras coisinhas, mas eu colocava no forno pra assar, assim na frigideira eu nunca fiz. Agora eu vou deixar aqui abafadinho assim pra ir esquentando. Aqui o nosso arrozinho já tá pronto. Vou preparar uma saladinha aqui agora. E gente, agora eu vou preparar a minha carne também. A carne de hoje é alcatra que eu tenho. É o que eu tenho aqui na geladeira de carne de boi. E eu faço bem simplesinha também, gente. Aqui, ó, é banha de porco. E daí eu já deixo esquentar bem essa gordura aqui. E coloco a carne aqui pra fritar. O óleo já esquentou bem. E agora eu vou colocar a carne aqui. Vou colocar o sal. Essa carne aqui é o jeito mais fácil que eu faço assim. E como é uma carne super macia, ela fica pronta rapidinho. Aí eu vou colocar nesse tempero essas folhinhas aqui, ó, alfavaca que eu tenho aqui em casa. Eu pico e coloco aqui que já dá um saborzinho. Tô sem cebola, tenho só tomate e tem esses temperinhos desidratados ali. Vai ser hoje o tempero da carne. Ó, gente, como ficou a nossa omelete. Eu virei ela, né, pra essa parte aqui dar uma cozidinha no finalzinho. E ficou assim, ó. Aquela frigideira ali é novinha e o antiaderente dela tá bem bom, então assou e ficou bonitinho assim por cima. E a nossa omelete tá pronta. Gente, almoço pronto. Carne, arroz, saladinha e o omelete aqui brilhando, ficou lindo e bem saboroso. Agora bora almoçar. Gente, agora vai ser a hora do meu lanchinho da tarde. Hoje em dia, assim, com a cirurgia, né, com a bariátrica, eu sinto fome mais vezes por dia, mas é mais fácil saciar a fome, né, é bem mais tranquilo. E aqui eu tenho alguns biscoitinhos aqui, tem um pouquinho. Ó, tem isso aqui de biscoito. Eu gosto bastante desse aqui, ó. Nesfit, é bem gostosinho, ele tem umas sementinhas, né, é aveia com banana, eu gosto bastante desse sabor aqui. E agora vai ser meu lanchinho da tarde. Eu peguei aqui também um pouquinho de suco de laranja, suco de laranja integral, esses que vem de no mercado assim de garrafa que fica na geladeira. Aí eu gosto desses também pra tomar.
Eu tava já até um tempinho sem tomar eles, porque teve um dia que eu tomei e eu achei assim que me deu uma queimação no estômago e eu parei de tomar. Mas de vez em quando eu compro e tomo. Gente, tô aqui, já tomei banho, agora são umas 5 horas da tarde, já tomei banho, não sequei bem meu cabelo, só deixei assim, só dei um, sabe? Só pra dar uma tirada no excesso, vou deixar secar sozinho mesmo. E já separei aqui as coisas que eu tenho que levar lá pro bronze. Eles pedem pra levar um chinelo de dedo, eu não tenho, então vai esse aqui mesmo, que ele já é bonitinho, então eu já vou com ele. Não preciso levar mais uma coisa. Eles pedem para levar uma toalhinha de rosto. Tô levando essa aqui begezinha, meio escura. É, amarradorzinho de cabelo. E também um protetor solar. Daí eu tô levando esse. É um creme hidratante com protetor solar, que é o único que eu tenho, assim, pequenininho para carregar. E daí eu tô levando também uma jaquetinha jeans, porque tá abafado, mas tá ventando, sabe? Porque vai mudar o tempo, vai melhorar. Porque hoje passou o dia todo chuvoso. E barulho de moto passando na estrada. E é isso, gente. Agora eu vou preparar um café e vou na padaria buscar pão, que não tem pão aqui em casa. E depois esperar para dar o horário. Agora são 5h25. Então, esperar dar o horário pra gente se encaminhar lá. Eu acredito que umas 6h30 a gente sai daqui pra sair adiantado com o tempo, porque tá cheio de manifestação por aí. É, por causa da eleição de ontem, então a gente não quer ficar trancado nem pegar trânsito, então a gente vai cedo. Apesar que eu acredito que o trajeto daqui para a Itajaí é mais tranquilo do que o contrário, de quando sai de Itajaí para cá nesse horário, sempre é mais movimentado. Mas como tá essa questão aí da manifestação, então acredito que esteja mais enrolado o trânsito. Vou colocar aqui tudo dentro de uma bolsa. E vou correr atrás ali do café para eu ir de barriguinha cheia, porque provavelmente vou voltar lá umas 8 e pouco da noite. Então, bora lá! E, gente, esqueci de vir mostrar como que eu tô indo, ó. Tô indo com esse shortinho jeans. Eles até pedem pra ir com roupa escura. Tô indo só com a blusa escura, porque os shorts eu não tenho. Até tem um shortinho preto ali. Mas que eu comprei recentemente, mas que eu até falei num outro vídeo aqui, vou deixar linkado aqui o vídeo de comprinhas lá de roupa da Shein, que o shorts ficou bem apertado em mim, então eu não vou com ele, porque senão vai ficar desconfortável. Mas vou arriscar indo com esse aqui mesmo. Vou com essa blusinha preta e vou jogar uma jaquetinha jeans por cima ainda, porque aqui o tempo tá meio esquisito hoje. Não tá calor, mas também não tá tão frio, mas eu tenho medo de passar frio. Então eu vou assim, daí já vou com esse chinelinho aqui pra não precisar levar outro. E bora lá fazer o bronzeamento. Gente, vou filmar aqui, ó, pra mostrar como que tá. Eu tenho essa marca aqui, né, que foi da que eu fiz, que eu falei pra vocês mais cedo. E vou filmar aqui pra mostrar pra vocês o antes e o depois. Gente, estamos indo. Vamos pegar trânsito, porque esse horário, né, horário de pico. E parece que todo mundo resolve sair nesse horário, mas é normal, né? O horário é 6h30, agora é o horário de o povo tá voltando do trabalho. Mas estamos indo, vou mostrar o trânsito aí pra vocês, um pouquinho do nosso trajeto até a gente chegar lá. Vai dar mais ou menos, acho que uns 20 minutos, no máximo meia hora, talvez nem isso. É, então acompanha a gente aí pra vocês irem lá ver a minha experiência, né, nesse bronzeamento. Estamos quase chegando aqui em Balneário. O trânsito tá bem tranquilo para quem tá indo e para quem tá vindo. Ó, pode ver que não tem quase fila. Aliás, essa vista aqui tá online, né? Essa vista aqui tá online, né? Ai, gente, esquece que eu falei ali, que antes era dois sentidos, né? E agora mudou essa avenida ali. A partir daqui que começa dois sentidos. Lá era um sentido só.
Mas tá bem tranquilo o trânsito, assim. Então, eu acredito que não vai influenciar muito a nossa, o nosso trajeto aí. Porque eu estava com um pouquinho de medo de ficar, né, de demorar e tal. Tá dando pra ir pela BR? Mas nós, será que arriscamos ir pela BR ou... por dentro. Siga o GPS, né? Tá vendo que pela BR não tem fim. E se chegar lá, não deixarem nós passar? Não, eu coloquei isso depois. Da entrada? Outro trecho. Ah, tá. Então, gente, não vamos por dentro da cidade, não. O GPS tá dizendo que o trânsito tá bom. Nós vamos arriscar ir pela BR mesmo. Ó, lá em cima, lá, gente, ó. Passando bem pouquinhos carros. Ó, passa nada agora. E geralmente nesse período é uma loucura esse horário, né? Ó, agora vai passar um carro lá, ó. Mas, geralmente é muito caminhão, muito carro, moto, tudo, né? Horário de pico. E o trânsito tá bem, bem, bem calmo, bem tranquilo lá na BR. Então vamos seguir a estrada aí. Vazio que tá a BR, gente. É bem difícil pegar assim, principalmente aqui em Balneário Camboriú. O trânsito é assim tão tranquilo, né? Ali, ó, vocês veem que passam mais carro, mas é quem vai pra dentro da cidade mesmo, né? Mas quem tá seguindo viagem, que vai pra outra cidade, Itajaí, Navegantes, pega a BR porque o trânsito é mais rápido, né? Ó, aqui é Balneário Camboriú, Avenida das Flores. Ali na nossa frente e outro carro ali na marginal ali do lado. O meu único medo é chegar lá na frente e ter algum bloqueio que o GPS não indicou, não mostrou, sabe? Que não nos deixe entrar na cidade de Itajaí, porque daí a gente vai ter que fazer a volta e ir por dentro de Balneário. Eu acho que esse vídeo vai ficar um pouco longo por eu ficar mostrando assim, né, o trajeto pra vocês, mas acho que vai valer a pena. Ai, a louca, né, gente? Quis entrar de uma forma mais pá no vídeo. Gente, vim mostrar minha marquinha pra vocês, que eu tô toda próxima com minha marquinha. Nem tomei sol, estou de marquinha. Gente, resultado de ontem, gostei bastante. É, vou deixar aqui a imagem de como ficou ontem à noite, porque assim, ó, aqui em casa é meio escuro, então pra filmar à noite a luz não fica boa, tanto que eu tô aqui na janela pra filmar pra vocês, pra luz ficar boa. Então ontem eu não filmei assim, não vim falar e tal, porque não ia ficar bom o vídeo. Então deixei pra vir agora que tem luz no meio-dia, fica mais claro pra vocês verem. Gente, ó, marquinha, gostei bastante. Aqui embaixo, ó, pra vocês verem como que tá o começo do desenho. Também gostei. Tô vermelha, tá um pouquinho assim ardido. Tipo, se coçar com a unha assim, fica um pouquinho ardido, sabe? Aquela sensação de sol mesmo. Ontem tava mais, hoje tá menos, então acredito que amanhã vai zerar. Expectativa e realidade. Foi exatamente a mesma coisa que eu esperava. Como eu já tinha ido na outra clínica, já tava mais ou menos sabendo como que é. Vou contar pra vocês. A gente chega lá na clínica, faz um cadastro, fala sobre se você tem algum procedimento estético, se você tem algum teve câncer, trata câncer, fez algum procedimento, alguma cirurgia, tem cicatriz, tem tatuagem, tá grávida. Daí você preenche tudo lá. Aí... tu vai lá e faz uma outra fichinha, que é basicamente teus dados pessoais mesmo. Aí tá, acertei com a moça. E daí ela me encaminhou lá pra dentro, né?
É uma sala, gente, que fica várias cabines lá. Vou deixar a foto das cabines aqui para vocês também verem. E uma, daí tem um banheiro, né, que tu vai lá e tira a tua roupa e daí tu vai lá para uma outra cabinezinha onde ela prepara a fita no teu corpo para você, né, ficar com a marquinha bonitinha. Lá nessa ela não vende biquíni, ela não tem o biquíni, que ela disse para mim que ela só usa a fita porque para ficar bem marcado assim tem que ser com a fita, porque a fita não deixa passar a luz, né? E então fica bem marcado assim, aqui fica bem branquinho e aqui fica daí mais douradinho. Primeiro, a gente se prepara, né, lá. Aí ela passa uns produtos na nossa pele e daí encaminha a gente lá para dentro da máquina. Aí lá a gente fica, eu fiquei 5 minutos de um lado. Não, fiquei deitada de barriga para cima, daí ela só pede para virar assim um pouquinho de lado para queimar assim as laterais. E outros 5 minutos desse lado aqui. Aí depois ela pede pra gente virar de bruço. E também dá umas viradinhas assim pra poder dourar por completo, sabe, gente? E aí super tranquilo, dá até vontade de dormir. É um calorzinho assim superável, suportável, é bem gostoso. Então super tranquilo. Foi em torno de 15 a 20 minutos a minha sessão. Lembrando que é a minha segunda sessão, porque eu já fiz em outra clínica uma outra sessão há 2 semanas mais ou menos atrás. Então, agora eu tenho, gente, que marcar as minhas próximas sessões. Eu tenho mais 3 sessões lá, porque eu peguei um pacote de 4 sessões. Eu paguei R$ 380 nas 4 sessões, tá? Então, eu acredito que no final delas eu vou estar tá bem morena e vai estar tá bem marcada, então vai ficar bem bonito. Gostei, gente. Tô bem feliz assim com tudo lá, apesar de ser um pouco longe pra mim. E é trânsito, porque é outra cidade, é uma cidade mais movimentada que Camboriú e um pouco mais distante do que como Balneário, que pra mim é mais perto, né? Mas, gente, super satisfatório. Tô feliz, gostei bastante do atendimento, ao contrário, da outra clínica, que foi por esse motivo que eu não fui mais lá, porque eu não gostei do atendimento. Eu conversei com uma pessoa no WhatsApp e eu achava que era uma mulher que eu tava conversando. Aí eu falei de algumas coisas assim, um pouquinho mais íntima em relação ao meu peito e tal. Chegando lá era um homem, gente, então eu fiquei assim um pouco constrangida. O ambiente também assim não era muito legal, sabe? Quando tu não se sente à vontade. Cada um tem seu jeito, né? Cada lugar trabalha o seu jeito. Eu achei que lá não fui bem atendida, assim, não atendeu as minhas expectativas, então eu troquei. A sorte que lá eu só tinha pago uma sessão e por minha sorte, que daí eu consegui não, né, não ter que voltar lá. Gente, eu vou deixar uma fotinha aqui também de outra coisa assim que vocês têm que se atentar, que é muito importante. Eu não me atentei na primeira, mas parece que as coisas assim acontecem do jeito que é para acontecer, né? Na minha primeira sessão, eu lá nessa clínica, ela fez um modelo de biquíni aqui pra mim, até porque meu peito é caído e tal. Aí ela tentou levantar ele e fez uma marca. Eu vou deixar a foto aqui pra vocês verem como que ficou, assim. Ficou um V muito daqui de cima, assim, e não ficou bonito, gente. Só que pra quem não entende muito como eu, tava até ok. Mas ontem, quando a moça fez lá pra mim, o modelinho, eu vi que realmente não tinha nada a ver aquilo lá. Graças a Deus foi só uma sessão. Lá foi uma sessão de 15 minutos. E graças a Deus eu não me senti à vontade lá. Então eu procurei outra clínica que realmente a marca ficou bem mais bonita. Agora, assim, até mesmo sem o sutiã, me olhando no espelho, eu sinto ficar mais bonito, assim, agradável de ver. Ó, aqui pra vocês verem o Vzinho que começou. Então, aí vocês vão ver a foto de como que tava antes. Talvez vocês consigam ver aqui, ó, que ainda desce aqui assim, ó, o V que tinha antes. Então, acho que numa próxima sessão eu já vou tirar essa marca de baixo, vai ficar só essa mais de cima aqui. Bom, gente, foi isso. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se gostaram, não esquece do like, se inscrever no canal. Se vocês gostaram desse tipo de vídeo que eu gravei agora, comenta aqui embaixo pra mim, gente, que se vocês gostarem, eu vou gravar mais vídeos assim, porque eu pretendo fazer mais coisas por mim, cuidar de mim e mostrar aqui pra vocês, pra te incentivar
a correr atrás, cuidar de ti, né? Que você é a pessoa mais importante desse mundo. Então, se cuide, faça coisas que você se sinta bem, pesquise profissionais bons. Não faça como eu, que fui lá no primeiro e por sorte não deu certo, porque senão eu ia ficar com aquela marca, né? Não ia ficar legal. E agora eu tô bem feliz com essa marquinha aqui. É, vi que tudo dá certo no final, né? E é isso, gente. Um beijo, tudo de bom e até o próximo vídeo.